RCI, a única de Viseu. Estimados ouvintes, bem-vindos a mais uma edição da rubrica Tendências, com moderação de Sofia Tavares. É com muito gosto que todas as semanas dou voz a um painel de especialistas de referência que partilharam connosco as mais recentes tendências de mercado. Hoje recebemos em estúdio Jorge Marques, gestor, professor, consultor, colaborador em diversos jornais nacionais e locais e, acima de tudo, escritor. Bem-vindo, Jorge Marques. Como está? É um prazer recebê-lo. Muito obrigado. Muito obrigado. Publicou recentemente o seu último romance, O Canto das Pedras do Rio, um romance autobiográfico que relata a sua passagem pelo Brasil e o seu contacto com a comunidade indígena de Itacaré, na Bahia. Quer falar-nos um pouco mais sobre este romance? Sim, foi o princípio do livro. Nasceu exatamente na Itacaré. E isso que está a dizer foi a subida de um rio de contas, que nasce na Tapada Diamantina, a 600 quilómetros, e vai desaguar exatamente em Itacaré, que fica a 40, 50 quilómetros de Ilhéus. E, portanto, na subida desse rio, confrontei-me com vários restos de povoados, alguns ainda do tempo africano, índios também, e portanto foi isso, essa viagem que me inspirou a ir à procura exatamente da história desse rio, que afinal de contas acabava por contar as origens do Brasil. E, portanto, foi um encontro de hoje, mas com muitos anos de história para trás, não é? Foi muito interessante. Esse país que é um misto também de Portugal, não é? O romance O Canto das Pedras do Rio é também um romance de caráter histórico, onde, enfim, nos conduz em algumas reflexões de natureza histórica, naturalmente, e que também buscam a identidade cultural não só do povo português, mas também do povo ibérico. Num momento em que vivemos no imediato, no tempo real, em que parece o que hoje vale amanhã já não vale, que papel é que a história continua a desempenhar nesta construção de cidadãos que se querem cada vez mais críticos e cada vez mais conscientes do seu papel em sociedade? Sabe que eu acho que nós temos que ter pelo menos 3 referências para vivermos, portanto, a chamada consciência, ser um ser consciente. Um é a capacidade de nos relacionarmos connosco, que sabemos minimamente quem somos, quem sou eu, conhecermos-nos interiormente relativamente bem ou bem, tender para isso. A outra é o relacionamento com os outros, com as pessoas, e a outra é com o ambiente onde a gente circula e circula e vive. E repare que eu acho que para podermos jogar neste triângulo, no fundo, é preciso a gente conhecer alguma coisa. Alguma coisa de nós, da nossa história, que referências nós temos dos outros, como é que chegámos aqui. Eu penso que isso é muito importante. Eu acho que é muito difícil sermos seres conscientes, sermos cidadãos de corpo inteiro sem termos estas referências históricas, não é? Muitas vezes nem é dos países, é da civilização, das culturas que nós somos um bocado feitos. Ainda ontem via num jornal que o povo português basicamente é feito de dois genes. Um deles era, digamos, o genes árabe, e o outro era negro, não é? E que fundamentalmente nós somos isso, para além depois dos outros povos todos que passaram por aqui. E portanto é bom a gente saber isso. É bom a gente saber. Por sítios onde passámos também, não é? E por sítios onde passámos. Já percebi que está aí a cozinhar o próximo romance e que passa por sítios por onde passámos, não é? Estávamos aqui a partilhar uma ida a Florianópolis. Já está. É aí onde eu quero acabar, percebe? É onde eu quero acabar. A identidade portuguesa e o nosso. Enfim, a nossa herança e o nosso legado também estão em partes diversas do mundo, e conhecer esta identidade histórica é também percebermos onde nos encontramos espalhados por aí, não é? O feedback que eu tenho de muitos leitores e de gente que eu acho que são cultos, mais cultos que eu até, muitos deles me dizem, o que me dizem é que encontraram no livro coisas que nunca tinham ido em lado nenhum, e que
e ficaram espantados com algumas coisas, com a novidade. A gente conhecia bem a história, até cultiva, digamos, o estudo da história, mas de facto eu quando pego para um romance de ficção na história, tenho que ir buscar aquilo que não é conhecido, e muitas vezes tenho que fazer ligações que são ficcionais, mas que fazem algum sentido, e portanto também reconstruo um bocado a história nessa base. E é uma das maravilhas da literatura, não é? Porque nos permite... É, eu penso que sim, a gente poder... Essa margem de criação. Às vezes as pessoas dizem assim, ah, mas é um mito, a gente, o Viriato e outros assim, o Dom Sebastião, já escrevi uma vez sobre o Dom Sebastião, disse, ah, ainda bem que a gente não sabe, porque isso permite-nos inventar e criar tudo aquilo que a gente quiser, porque se fosse uma coisa muito provável, tanta gente aí já não tem hipótese. Eu gosto da zona cinzenta da história para poder trabalhar exatamente nessa que bem permitem a ficção, não é? Que permitem a ficção, exatamente. Que é também uma construção necessária até para a fundamentação da nossa identidade cultural, também se constrói na ficção. E a proposta da história ainda, penso que foi o ano passado, a cadeira onde os alunos tiveram pior nota foi exatamente em história, o que significa que eles não estão a querer a história, ou a história está-lhes a ser mal contada. Talvez tenhamos que recontar a história. Recontar a história. É pôr a coisa mais atrativa, eu acho que sim. Um misto de mito e de alguma ficção que é sempre importante. Apaixonar, emocionar as pessoas. Acho que hoje as pessoas estão a precisar de ser abanadas do ponto de vista da emoção, percebo. As pessoas reagem um pouco às coisas e estamos a emocionar-nos. Um outro estudo que eu vi no outro dia que falava que diariamente as pessoas olhavam 211 vezes para o telemóvel. Se considerarmos que as pessoas dormem 7 horas, 8 horas, nós estamos a olhar para o telemóvel 2 em 2 horas. E, portanto, a nossa história acaba por ser tudo que está no telemóvel. E, portanto, isto é uma coisa que a prazo vai ser complicado. Pegando exatamente nesse ponto, que é neste momento em que vivemos um mundo digital, virtual, não é? Que olhamos para o ecrã mais do que para qualquer outra coisa, se calhar, durante o dia, ainda há espaço para o livro. O que é que ele nos traz de diferente daquilo que o ecrã é capaz de trazer? A par que nós, o mundo entra em nós através de quê? Através de 5 sentidos, não é? É o olhar, o cheirar, o saborear, o ouvir, o tocar. E, portanto, quando a gente não usa os 5 sentidos, alguma coisa está mal. Ainda ontem à noite, aí numa conversa, numa tertúlia da noite, a gente falava à volta disso. E eu contava uma história de um amigo meu que foi um grande empresário, trabalhou no mundo inteiro, ligado aos petróleos, que a certa altura da vida, tinha 50 e poucos anos, decidiu para abandonar tudo e criar um centro em Búzios, no Brasil, para os executivos, para os ensinar a utilizar os 5 sentidos. E a verdade é que ele tinha sempre aquilo cheio. E um dia convidou-me e eu passei lá 2 semanas, normalmente podia ser uma semana ou 2, E verifiquei que, de facto, pá, a ansiedade que as pessoas tinham e a dificuldade que tinham em olhar para um quadro, em ouvir uma música até ao fim, e portanto, ele estava exatamente a querer que as pessoas tomassem consciência dessa dificuldade. E recordo-me que na segunda parte desse seminário o que ele fazia era pôr-nos a refletir sobre aquilo em que a gente era bom e aquilo em que não era bom. E eu verifiquei que aquilo em que a gente é fraco é fácil, porque toda a vida nos andavam a chamar a atenção para as nossas fraquezas. E, portanto, eu tínhamos um caderninho para tomar nota, foi muito fácil, repara. E quando foi para o que é que a gente era bom, ou especialmente bom, há uma certa dificuldade, repara. E aí tivemos que ir um bocado de fundo. E então fui à escola primária, fui aos primeiros anos do liceu, a descobrir que as professoras gostavam das minhas redações e que liam as minhas redações. E foi aí, repara, com 50 anos, que eu descobri que tinha uma coisa forte, desde sempre, desde miúdo, e que nunca tinha utilizado. E foi o meu primeiro livro, nasce exatamente desta reflexão, percebe? Portanto, a tomada de consciência que nós temos um potencial que depois também não utilizamos. E, portanto, os meus livros nascem de me lembrar das professoras da escola primária e dos primeiros anos de liceu, dizer, vejam como é que se faz uma redação, olhem tal. Então,
impacto muito positivo ou negativo, não é? Nessa sim, sim, tem as duas coisas, porque depois na matemática já era ao contrário. Já foi fácil de lembrar. Aí já não. Aí não me contavam histórias, aí não me contavam histórias. Imagino que não. Neste momento em que, de facto, se fala tanto de liderança e dos grandes líderes, e aproveitando o episódio que estava a contar deste, no fundo, desta reunião de executivos, não é? A literatura pode trazer algo de verdadeiramente fundamental à construção de um líder, nesta visão integral e integradora do ser, não é? Em que um líder é claramente quem está ao comando do destino. Eu há uns tempos estive nos Estados Unidos e estava confrontado com uma coisa que eles diziam, que era as novas gerações, o egoísmo, o narcisismo, que o índice estava cada vez a aumentar mais. E eles estavam preocupados. E depois mostraram-me várias panorâmicas, vários países, e um deles era também na Inglaterra, onde, por exemplo, nas Forças Armadas estavam alarmados porque as pessoas chegavam lá... cumprir o serviço militar e voluntários e profissionais das Forças Armadas e não tinham valores. E portanto, eles estavam muito aflitos com esse pormenor, como é que a gente vai fazer esta gente da guerra, mas depois sem suporte nenhum por trás, percebe? E portanto, eles exatamente passaram a ter um trabalho enorme de princípio para ver se colocavam alguma coisa nessas pessoas. Portanto, o livro, repare, o livro é fundamental neste tipo de coisas, porque quando as pessoas leem, vivem as histórias que estão ali. Portanto, há uma empatia entre quem, o leitor, e as personagens do livro. E a certa altura, a tendência é para nós nos identificarmos com algumas das personagens, com o protagonista ou não, e portanto, e essa identificação faz-nos sentir um bocado, portanto, há uma empatia e há uma transferência de sentimentos dos personagens que vem um bocado para a pessoa que está a ler. Eu acho que esta é a primeira escola, percebo. Acho que sentir isto é o princípio de qualquer coisa, o princípio de uma relação, percebo. E aliás, eles, nesse trabalho que eles faziam, diziam exatamente que as pessoas tinham que começar a ler o livro, que era preciso voltar a ler o livro, e era preciso encontrar livros gradativamente para as pessoas se envolverem outra vez com a cultura literária. E, portanto, tinham que arranjar também coisas que fossem suficientemente emocionantes, digamos, para que as pessoas pudessem envolver. Eu penso que a literatura a necessidade da literatura está fundamentalmente aí, portanto, é a criação de empatia, portanto. Porque eles diziam lá nos Estados Unidos e na Inglaterra é que os jovens tinham perdido qualquer tipo de empatia. E de facto é verdade, repare, e a gente vê isso, e não é só, infelizmente já não é só os jovens, é panorâmica que a gente vê das pessoas olharem para os telemóveis e estarem em casa e estarem em todo lado, e portanto a empatia deles é exclusivamente com o telefone, e portanto qualquer dia conhece tão bem como eu, ou melhor, a questão da plasticidade do cérebro. E repare que as pessoas às vezes acham que o cérebro é que é o dono, não é? O cérebro não é o dono, o dono somos nós, ele é a criatura, nós é que somos os criadores. E repare, se isto é assim, tal como se diz, sobre a plasticidade do cérebro, e é uma coisa já muito antiga, estes hábitos nossos vão moldando o cérebro, percebe? E essa moldagem do não falar, do não conversar, do não dialogar, obviamente que isso vai alterar o cérebro que a gente tem hoje. E, portanto, eu tenho muito receio exatamente o que é que vai ser depois. Que tipo de relação as pessoas vão ter? É porque depois também não têm a relação com eles. Pois, eu ia dizer exatamente isso, não é? Andamos em fuga de uma relação connosco. Não temos a relação connosco, que não temos, e estamos sempre à procura de uma coisa imediata, aquilo que dizia, uma imediata, o que é que aconteceu hoje, o que é que diz aquilo. Ponto de fuga para não lidarmos connosco. Portanto, eu digo-lhe que é uma emergência a questão da leitura, independente da crise que se diz da leitura. Mas eu acho que é uma coisa que a gente tem que voltar muito, muito, muito rapidamente, eu acho. Voltar à leitura. É.
Claro, faz sentido, não é? É? É de onde parte o autoconhecimento e onde parte também a nossa capacidade de nos relacionarmos com eles. Eu acho que agora a emergência é a empatia, percebo. Uhum. É a gente conseguir ter empatia com um personagem qualquer e que esse exercício permita depois na relação. Não só, era como dizia há pouco, não é? Avaliarmos aquilo que fazemos bem e o que fazemos mal, é. Conseguirmos também ter contacto com o nosso lado sombrio. Sentir, percebe? Sentir. Que é necessário que exista. Há um exercício hoje que é essa. Repare que a linguagem das emoções, no fundo, dos sentidos, é o sentir. Eu acho que hoje é preciso que as pessoas sintam alguma coisa, percebe? Eu tenho receio que não. Sim. Tenho receio que não, percebe? Tenho receio que as pessoas já não sintam nem sequer dor, nem sofrimento, nem as angústias, e portanto que não. E quando não se sente a parte negativa das emoções, também não se sente depois também o outro lado, não é? A uma outra conversa interessante, não é? Que é esta quase pressão que a sociedade coloca sobre nós de estarmos sempre bem dispostos, estarmos sempre sorrindo. É dos felizes, a ditadura da felicidade, se eu agora um livro ainda não li. E portanto desaprendemos de lidar com as nossas emoções negativas, que são tão importantes quanto as positivas. É que as pessoas esquecem-se que não há, para haver dia tem que haver noite, porque senão não é. Não faz sentido. E vice-versa, e para a gente ser feliz também tem que saber o que é a infelicidade, não é? E portanto as duas coisas têm que acontecer, e de facto a obrigação de sermos felizes é uma coisa também. Qualquer dia temos que exigir o direito a ser infeliz. Eu tenho direito a ser infeliz também. É um bocado isso. É. Falamos de literatura e cultura literária, e falamos aqui de uma área de formação que me parece que cada vez é mais fundamental, que é a área da formação em humanidades, não é? Há pouco falávamos do que já está a acontecer em alguns países, nomeadamente nos Estados Unidos, em que os bancos e algumas empresas já não procuram tanto pessoas. Já não procuram economistas nem financeiros. Mas pessoas formadas na área das humanidades, não é? Exatamente. Era uma notícia que também apareceu há um mês, dois meses. Um presidente era espanhol, mas trabalhava num banco dos Estados Unidos, e dizia que já não admitem economistas. O único economista que lá ficou no banco ainda era ele, pá, mas é porque tinha outras valências para além da economia. Não, e até era mais longe, já não era só as pessoas das humanidades. Ele dizia que procuravam, sobretudo, pessoas das escolas das artes. Porque hoje o grande problema das empresas, e as empresas financeiras foram um poder, digamos, que obrigou a que toda a gente pensasse da maneira deles, mas de repente deixou de ser assim. E então o que está a passar é que eles precisam de mudar o paradigma completamente, percebe? E não podem mudar o paradigma com pessoas que pensam da mesma maneira que se pensava no anteriormente. Portanto, tem que haver gente maluca. Os malucos vão ter espaço para pensar diferente, percebe? Para pensar diferente e para arranjar outras soluções. O Bill Gates tinha uma coisa engraçada, que dizia que já só recrutava e apoiava projetos em que não acreditasse. Porque aqueles que ele acreditava, portanto, isso já não era uma novidade. Ele, portanto, ele apoiava coisas nas quais ele não nem sequer acreditava. Porque ele também já achava que já estava viciado também no pensamento. E portanto isto é verdade das humanidades. Repare que as empresas já descobriram há muito tempo, e as empresas não brincam em serviço, e portanto preocupam-se, digamos, com ganhar dinheiro, com produtividade, com fazer aparecer coisas. Já há muito tempo que eles dizem que o importante já não são as hard skills, os saberes, digamos, técnicos, mas é as soft skills, é o comportamento, é as atitudes. E portanto as empresas, o pensamento criativo é fundamental, não é? As empresas andam todas à procura de gente com potencial, e não é gente que tenha muita experiência disto ou tenha ou daquilo. Portanto é fundamental o potencial, porque as coisas estão a mudar todos os dias. Nós estamos a sair dos cursos de engenharia, portanto são aqueles que são mais técnicos, em que o que se aprende, passado pouco tempo, já é outra coisa completamente diferente. Portanto, o saber técnico é importante, mas repare, é uma coisa que se esgota com muita facilidade. É facilmente ensinável, se quisermos, não é? Se a coisa do ponto de vista de uma empresa que tem
colaboradores sénior que podem sempre fazer essa formação aos que entram, mas efetivamente as competências, o comportamento, a forma de estar, a forma de relacionamento, a questão do potencial da liderança que as pessoas possam ter ou não possam ter, e isso é hoje, é isso que as empresas procuram, a gente cria, que arranja soluções. A ideia de talento hoje não, já tem muito pouco a ver com o saber técnico, tem a ver sobretudo com a forma de estar, de ser, de, é isso que está nova, hoje em jogo. É uma nova perspectiva, um novo olhar sobre o mundo de negócios, é porque... que agora começa a reintegrar, no fundo, uma área que sempre fez parte também dessa lida dos negócios e do desenvolvimento da tecnologia, que é a área do pensamento humano, não é? Há uma coisa curiosa, sabe, que durante muito tempo as ciências e o conhecimento estavam todo muito segmentado, não é? E aquilo que eu assisto, a começar pela própria ciência, a ciência deu um salto muito grande porque começou a pensar de uma forma holística. Hoje a ciência junta a biologia com a engenharia, com a informática, com não sei quantos, e portanto de repente aprenderam a estar todos juntos e arranjar soluções. Eu acho que hoje, nas empresas, acho que na nossa vida toda, nós hoje tem tudo a ver com isso. É a gente jogar com o leque todo e não jogar só com uma coisa especial. E a nossa vida tem que ser isso. E hoje temos que ter várias opções. Eu lembro-me, há muitos anos atrás, que a gente brincava com isso, que a nossa preocupação era ter três profissões. Porque, mesmo que uma falhasse, ainda tínhamos as outras duas. E depois tínhamos que arranjar logo uma terceira. E, portanto, as pessoas mudavam 10, 15, 20 vezes de empresas ao longo da vida. E, portanto, tinha que haver esta grande elasticidade. E do ponto de vista da liderança, há bocado estávamos a tocar na liderança, e eu acho que temos andado muito... Acho que tem havido uma grande confusão relativamente àquilo que é a liderança. Os modelos da liderança, aquelas coisas todas que a gente estudou durante muito tempo. Eu, das últimas heranças que eu dei quando deixei as empresas e passei a dedicar-me à literatura, foi um livro que eu escrevi que chamava exatamente Vida e Gestão. E como eu não dominava a área da ciência médica e essas coisas todas, arranjei um conjunto de pessoas dessas áreas, da área da neurociência, imunologia, genética... E então fiz umas entrevistas nesse livro. E quando chegávamos à questão da liderança, nós... E esse foi com um homem do Porto, um homem muito interessante, Luís Portela, não sei se conhece o que foi, agora já não é, portanto, o presidente da Bial. E quando a gente discutia isto, ele dizia uma coisa muito simples. Ele dizia, para mim, liderar é servir. E essa comparação que nós fazemos com o cérebro e a ideia que tínhamos que o cérebro é que mandava no nosso corpo é uma ideia completamente errada, porque o cérebro serve o corpo. E serve o corpo para que ele funcione o melhor possível, para ter a energia de volta, para poder... E, portanto, nós estamos a ver ainda vemos hoje muito a liderança como um mandar. Certo, e está completamente deturpada a ideia, percebe? E hoje ainda existe, e os discursos políticos vão todos um bocado nesse sentido, completamente errados, e nós não olhamos para a liderança exatamente dessa maneira, aprender a servir. Eu uma vez choquei um auditório ilustre a dizer exatamente isso, que as pessoas que estão a fazer formação de liderança, primeiro deveriam fazer a formação de aprender a servir. Até porque servimos um propósito, não é? Se assim... Um dos problemas aqui da nossa cidade, por exemplo, que eu vejo, é que os nossos jovens deviam aprender a servir. Eu vejo restaurantes, eu vejo os bares, eu vejo tudo aflitos para arranjarem gente para trabalhar, e vejo depois as pessoas andarem aí sem fazer nada, repare. E nos Estados Unidos você não arranja nenhum emprego se no seu currículo de estudante não mostrar que durante as férias todas trabalhou na gasolina, no café, no bar, no McDonald's, percebe? E não vejo aqui essa preocupação. Portanto, as pessoas vão querer ser líderes sem saberem o que é servir. E a má liderança que sofreram. Porque, repare, quando eu sou mandado, eu percebo se estão a mandar bem em mim ou não. E, portanto, quando eu vou para esse lugar, eu pelo menos lembro, olha, espera aí, eu fazia isto e não gostava, deixa ver.
E, portanto, eu acho que nós ainda estamos com muitos paradoxos, percebe? E quando se fala em liderança, não se fala na liderança das empresas, fala-se a todos os níveis. Claro. Fala-se a todos os níveis. E, portanto, em casa, na escola, em todo o lado. Nas crianças, e, portanto, falamos logo aí. E, portanto, é um outro grande trabalho que tem que ser feito, percebe? É esta ideia do servir, percebe? Do servir o outro. Voltamos outra vez à empatia. E, portanto, esta ideia de que eu estou aqui. É isto, encontrar percebe? O propósito, não a profissão. Encontrar o propósito, as profissões abrem-se à nossa frente, as oportunidades também. Eu hoje acho que algumas empresas, pelo menos aquelas mais que estão no topo, começam a pensar e a olhar muito dessa maneira. Percebe? A gente nova, quadros que estão a chegar. Sim. E que tem essa abordagem. Claramente um novo paradigma de contratação. Sim, sim, completamente. Um novo paradigma de olhar para a profissão. O Bill Gates também dizia que a área da Microsoft mais importante para ele era a contratação das pessoas. Não era as áreas técnicas que se inventavam tudo. Não é? Porque o técnico seja o nosso trabalho envolve sempre pessoas. A própria estratégia, repara, as pessoas falam também muito de estratégia, repara. E hoje começa-se a pensar, não, eu se tiver um grupo talentoso, não preciso de estratégia, porque eles vão definir essa estratégia todos os dias. Claro, está a ver? E porque se eu defino uma estratégia, as coisas mudam, eu tenho dificuldade depois de mudar. E se forem as pessoas a tomar essa iniciativa no dia a dia, é tudo muito mais fácil, não é? Claro. Portanto, diria, potencial, talento, propósito, poderão ser aqui vetores orientadores para uma verdadeira liderança. E esta do propósito é para mim, quase que a colocava como a cereja no topo do bolo, porque repara, o propósito é eu ter a consciência daquilo em que sou bom e ter a coragem de me dedicar a esse lado. Porque quando eu sou bom numa coisa, eu vou sempre muito mais longe, repara. Claro que sim. Quando eu tenho mais dificuldade, eu ando, faço um esforço enorme. Era. E nunca... Eu tenho a história da matemática comigo. E a escola é fundamental. Era o que onde eu gastava mais tempo, era com a matemática. E eu via-me aflito para tirar 10 para passar, percebe? e nas outras passava os olhos por cima dos livros, tinha 14, 15, 16, percebe? E portanto, quando a gente investe naquilo que é bom... Tudo é mais fácil. Podemos ser estrelas, como eu costumo dizer. Naturalmente que sim. E a escola tem esse papel e deverá fazer essa reflexão. Porque repara, está a ver aquela coisa das notas, eu acho aquilo ainda tudo muito complicado. Acho aquilo complicado. Potenciar, não é? Os pontos. Encaminhar. Eu acho que já é uma formação da escola que já deve levar a alguma orientação do ponto de vista de em que é que tu és bom. Tu és mau em matemática, tu tens dificuldade disto, tens aquilo, para que é que tu vais para uma área de profissional e de uma área de vida em que te vão pedir isso todos os dias, 8 horas por dia? Portanto, até porque quando somos bons numa determinada área podemos encontrar recursos para minorar, não é, o impacto negativo que temos noutra. Portanto, também temos Eu tinha um amigo que dizia assim, talento. Talento é aquele que consegue trabalhar sem muito esforço. E portanto faz à primeira, faz melhor que os outros e sem grande esforço. Sim, faz parte da natureza humana, não é? É um bocado isso. Dor para nos associar ao prazer, portanto tudo aquilo que nos dá prazer fazemos de forma muito mais fácil. É verdade. Outro ânimo e motivação, e aí descobre-se a motivação também, aquela que intrinsecamente temos todos dentro de nós. Dentro de nós. Conseguimos. Essa é outra história também, que nesse livro eu também cheguei à conclusão que havia o problema da motivação e a questão da motivação é falsa também, porque a motivação, nós estamos motivados. Nós queremos é que não nos desmotivem, percebe? E a vida e as escolas e o trabalho normalmente funcionam um bocado ao contrário. Portanto, nós somos naturalmente motivados. E depois diziam assim, mas nós somos motivados para fazer determinadas coisas, para aprender, mas depois, cada vez que se aprende, é para fazermos diferente, é para mudar, mas depois não nos deixam mudar. Portanto, está a ver, eu acho que é preciso repensar muito estas coisas. E repara, a escola hoje vive com problemas, porque é a incapacidade de se poder pensar e poder mudar pacificamente as coisas sem essas dificuldades todas, essas confusões todas que há depois no ar, não é? Sim,
Eu diria que, voltando um bocadinho ao início da nossa conversa, a perda de estatuto da literatura nas escolas como área de saber também está a desvirtuar todo o processo educativo, não é? Portanto, estamos assentes numa instrução e não na educação. E a literatura permite-nos uma literatura mais ampla. A literatura, repara, a literatura é isso que há bocado a gente estava a dizer, é a gente poder voar, poder imaginar, poder criar, poder e portanto poder sentir os dois lados, ser cowboy e ser índio ao mesmo tempo, ser espanhol e ser português, e portanto bandido e ser um anjo, percebe? Todas essas coisas, os dois lados das coisas. É verdade isso, repara, é na escola, mas e depois isso reflete-se também no próprio negócio das livrarias, percebe? Nas editoras, tudo isso depois acaba por ser uma coisa, uma envolvente, muito grande. Mas depois também conheço gente que me diz assim: mas o meu filho tem 14, tem 15 anos e não consegue adormecer sem ler um livro. Também, depois também. Eu digo assim: peraí, não está tudo perdido, peraí, pronto, acredito ainda. Não sei, repara, até que ponto é que nós estamos com o problema da ecologia e chegar ao ponto de dizer qual é o ponto de não retorno. E eu acho que com a literatura, com os livros e com a educação, a minha preocupação também é um bocado essa. Qual é, até onde é que a gente vai chegar que seja um ponto de não retorno? E eu tenho receio, percebe? Tenho receio de que haja uma altura em que já não há retorno. Como dizia bem, depois há todo um conjunto de questões a nível cognitivo e a nível neural de adaptação. Nós moldamos o cérebro, nós moldamos o cérebro aos hábitos e de facto ao contexto. Gostaria de ficar aqui o resto da noite para continuarmos esta nossa conversa, mas infelizmente estamos próximos do fim. Voltando um pouco à literatura e assim a jeito de conclusão, algo sedutor: A Cidade do Amor Secreto, um dos seus últimos romances, onde Grão Vasco tem o prazer de, enfim, fazer parceria com algumas das mais poderosas figuras femininas da mitologia clássica, num regresso a um dos temas fundamentais da literatura, não? Que é o amor, e também num regresso à cidade de Viseu. Que seduções é que nos guarda esta nossa cidade? Não, esse livro foi o livro que eu fiz, exatamente coincidiu com a minha chegada cá. E o Grão Vasco era um daqueles heróis do nosso, que repare que eu tive 40 e muitos anos fora de Viseu. E, portanto, o Grão Vasco era o grande empreendedor, porque a gente em Viseu tem o hotel, tem a sapataria. Portanto, era o grande homem de negócios, era o Grão Vasco. E depois até tinha aquela casa sumptuosa ali em cima. E, portanto, eu, quando vim, passado pouco tempo, acabei por lhe fazer uma visita ao museu e, de facto, foi um encontro muito, muito interessante. E, a certa altura, passei lá muitos dias. E, a certa altura, a gente já conversava, percebe? Ele falava-me do tempo dele, do tempo de Viseu, do tempo dele, eu falava-lhe do tempo de cá e, portanto, aquilo, a certa, o livro passa a ser um pouco isso. A história das deusas é uma história curiosa porque a certa altura falava-se da mulher e, portanto, da relação homem-mulher, e, portanto, ele dizia que a mulher vestia praticamente comportamentos das deusas todas. Um dia era uma coisa, e às tantas dizia mesmo, e às vezes tudo isso num dia. E, portanto, nós homens não temos essa flexibilidade. Nós temos muitas dificuldades, teremos sempre muita dificuldade no relacionamento com as mulheres. Deixemos que elas sejam deusas e a gente se submeta à história da liderança. Vamos servir as mulheres em vez de acharmos que mandamos. Não vou contar. Jorge, foi um prazer. Muito obrigado também por este bocadinho e conversaremos noutra. Teremos a oportunidade noutra altura. Certamente voltar a repetir. Muito obrigado, então. Muito obrigado. Sentar e conversar em torno da literatura e, naturalmente, do papel fundamental que tem e sempre terá na formação dos indivíduos. É obviamente, um exercício muito prazeroso e de inquestionável utilidade.
Quanto a nós, estimados ouvintes, lembro que poderão ouvir a repetição deste programa mais logo, às 21 horas, ou assistir ao seu podcast sempre que quiserem. Despeço-me até à próxima semana para mais uma edição de Tendências, um espaço onde partilhamos conteúdos e opiniões inovadoras no âmbito da inovação, do marketing, da comunicação e da liderança. Até lá, fiquem bem. RC, a única de Viseu.